Por vocês. Tem empregado não, né? Bota força vocês. Bota força. Como é o nome da cachorra? Larissa. Vai, Larissa. Larissa! Vem empurrar a gente! Ela é adolescente. Vou gravar só. Ô mãe, vem! Larissa! Larissa, vai empurrar! Ela não vai não! Ô mãe, tá empurrando o meu. Eita, devagar, viu? Segura! Cai aí, a queda é feia, vai devagar! Olha aí, ó. Não, eita, gaiatinha.